Ora, muito boa tarde, bem-vindos ao Estádio Municipal da cidade do Marco de Canaveses, onde vamos acompanhar a oitava jornada do Campeonato da Divisão de Elite Pro Nacional Série 4, frente a frente, a equipa do Marco 09, frente à equipa do Sport Clube de Friamonde. Um jogo que poderemos dizer que na tarde de hoje é o jogo grande da jornada, já que se defrontam o primeiro classificado e o quarto classificado desta divisão. O Friamonde, que vem do primeiro empate da época em casa frente ao Robertosa, num jogo em que a equipa do Friamonde esteve a perder por 2-0 e nos instantes finais acabou por empatar a 2 bolas num jogo emotivo entre o primeiro e o segundo classificado, e o Friamonde a sair na liderança desta Série 4. Já a equipa do Marco foi até ao terreno do Aparecida a vencer por 4-2, num jogo em que a equipa do Marco ao intervalo vencia por 3-0, mas depois, com a reação e com as expulsões da equipa do Marco, foram 2, a equipa do Aparecida conseguiu reduzir e acabou o Marco por vencer por 4-2. Vamos à constituição das equipas, começando pela equipa do Futebol Clube do Marco, o Marco 09, com Pedro Freitas na baliza, depois Dani, Bruno Matos, Vasquinho, Pepe, Alisson, Francisco André, Mateus, Luizinho, Gildo e João Rafael. Já no banco de suplentes, o técnico Pedro Vilaça tem Rui Pedro, Flecha, Fábio Jorge, Hugo Pereira, Kleber, Diogo Ribeiro e Nelson Sampaio. Já a equipa do Sport Clube Friamonde, apenas com uma alteração relativamente ao jogo do passado domingo, Diogo Santos é o guarda-redes, depois Xandão, Moreira, Paulo Monteiro, Huguinho, Pedro Martins, Diogo Martins, Pedro Alves, Joel Moura, Migas e Beirão. Pedro Machado tem no banco de suplentes Miranda, Chicão, Branco, Ricardo Mendes, Pedrinho, Henrique Azevedo e Guzman. O árbitro da partida é Marco Cruz, árbitro de terceira categoria nacional. É um árbitro que já apitou jogos tanto do Campeonato Nacional de Séniores como da Taça de Portugal. Cuidado da Associação de Futebol de Porto nestes jogos grandes terem árbitros já com algum carisma para poder apitar estes jogos sempre mais complicados. Junto a mim tem o padre Pedro Oliveira, hoje vou chamá-lo apenas Pedro. Antes de começar, são 2 amores, está meio dividido. Não, eu só tenho um amor, e o meu amor é, antes de mais, boa tarde a todos aqueles que nos ouvem aqui nesta emissão, dizer que eu só tenho um amor, e o meu amor chama-se Sport Clube Friamonde. Desde lá a fazer esta declaração de intenções, é certo que eu estou aqui nestas paróquias, as minhas 4 paróquias aqui no Conselho do Marco de Canaveses, mas só a título de curiosidade, não sou sócio do Marco 09, sou sócio do Friamonde, com as cotas em dia. No próximo ano farei 25 anos de sócio do Sport Clube Friamonde, e portanto a minha paixão chama-se Friamonde. E estou nesta condição aqui como adepto do Friamonde, o facto de eu residir aqui no Conselho já há 22 anos que estou aqui nestas 4 paróquias Marco de Canaveses, mas sei separar alguma coisa é a religião, outra coisa é o futebol. Exatamente. E no futebol eu torço pelo meu Friamonde, e nesta tarde não deixei o fazer, não estou nem tão pouco dividido por nada, portanto, porque eu quero nesta tarde que o Friamonde vença, porque é o meu clube, é um clube que me habituei, do qual já fui diretor. Durante, penso que 17 ou 18 anos estive ligado à direção do Friamonde, e como compreendem, todos estes anos e os amigos que eu tenho em Friamonde fizeram com que eu seja um adepto ferrenho do Sport Clube Friamonde, e portanto nesta tarde aquilo que eu quero é que o Friamonde vença aqui no Marco 09, que é diferente do clube que eu encontrei quando aqui cheguei, porque estamos a falar, por exemplo, de do historial entre essas duas equipas, só temos 3 jogos, porque este Marco nasce do encerramento do Futebol Clube do Marco. Nós, enquanto Friamonde, jogou aqui muitos anos frente ao Futebol Clube do Marco, noutras divisões, na Segunda Nacional, até penso mesmo até na Segunda Liga, não sei se jogou aqui
frente ao Futebol Clube do Marco. Entretanto, o Marco desapareceu e criou-se este clube, o Marco 09, foi fundado em 2009. E portanto, na história dos dois clubes há apenas três confrontos, e curiosamente o Fremundo já aqui venceu no primeiro confronto por 3-0 em 2019. Na época passada, em janeiro, veio aqui jogar para a Taça da Associação, empatou uma bola e depois perdeu nas grandes finalidades. E já também deve estar agora a fazer um ano que o Fremundo veio aqui perder por 2-1 num sábado de manhã, em plena pandemia, em que o Fremundo até esteve a vencer por 1-0 e depois acabou por perder o jogo por 2-1. E, portanto, aí há este histórico de confrontos frente a este AD Marco 09 e, portanto, não há assim ainda muito, muito historial. Numa tarde de primavera, podíamos dizer, em pleno outono, Jorge, mas é um jogo que promete. E eu tive a oportunidade de ver no domingo passado esse jogo entre o Fremundo e o de Bordosa, em que o Fremundo acaba por conseguir, já na parte final, aos 90 minutos, esse empate, e a conseguir vir para esta jornada ainda sem qualquer derrota. Esteve muito perto de acontecer, porque o Fremundo foi feliz ao ponto de conseguir o empate já na parte final do encontro, mas é um jogo que promete. Se atendermos àquilo que são as estatísticas, e valem o que valem, o Fremundo em 4 jogos fora venceu os 4 jogos, não tem qualquer derrota. O Marco aqui em casa tem já duas vitórias e uma derrota, precisamente na primeira jornada frente ao Rebordosa, em que perdeu aqui, mas é um jogo que promete. O Marco vem moralizado, uma vitória difícil, ou melhor, num campo difícil como o campo do Aparecida, onde muito difícil lá vencer. O Marco foi lá a vencer esse jogo na passada jornada, e portanto aquilo que se espera é que, de facto, o Fremundo nesta tarde aqui possa pôr em campo tudo aquilo que já nos habitou esta época. Não é por acaso que o Fremundo é o primeiro classificado, está lá neste primeiro lugar com todo o mérito, e é isso que esperamos esta tarde, que o Fremundo possa vencer o jogo para cimentar ainda mais a sua liderança, uma vez também o segundo adversário tem um jogo difícil frente ao Sousense, que é o Rebordosa, mas neste momento, Jorge, já começou a partida, não é? Exatamente, já com 30 segundos de jogo, atacou o primeiro ataque que pertencer à equipa do Fremundo, com o Marco na sua zona mais recuada, com Dani a despachar ali para o seu meio campo, depois a variação de flanco à procura de Luizinho, mas a bola a sair diretamente pela linha lateral. Reposição para a equipa do Fremundo, para Joel, uma das dúvidas se o Fremundo hoje iria jogar num 4-4-2 ou no seu habitual 3-5-2, e acaba mesmo por apresentar esse esquema com Joel no lugar de Henrique, o lateral médio a fazer todo o corredor direito, já do lado contrário será Huguinho a fazer esse corredor. A bola metida lá para a frente era para a velocidade de Joel, a bola acaba por perder-se pela linha final, pontapé de baliza para Paulo, o guarda-redes da equipa do Marco, que traja todo, ou melhor, camisola e calção verde, meia branca, o Marco com o seu equipamento habitual, a camisola vermelha e branca, calção vermelho. Este Paulo Freitas, que é guarda-redes do Marco, que é na Tola de Passo Ferreira, fez lá toda a sua formação, está aqui já há 4 épocas no Marco, mas é lá bem perto de nós. Exatamente. Já a equipa do Fremundo com o seu equipamento habitual. Ataca a equipa do Marco, o corredor direito. Vai ali trabalhando um homem do Marco a ter que jogar para trás para Francisco André. Mais para trás para o 33, Pepe. Abrir para a esquerda para o Luizinho. O 7 da equipa do Marco a tocar ali, parece-me ser com Alisson. Alisson não era Alisson, mas sim Mateus. A jogar ali, a ser desarmado por Paulo Monteiro. Xandão a tocar para Joel. Joel Moura vai deixar a bola escapar pela linha lateral, pedia falta o 17 do Fremundo, assim não entendeu o árbitro da partida, reposição para o número 19 do Marco, atenção ao Marco, Gilde já dentro da área, a tirar ali um cruzamento de meio remate com o guarda-redes Diogo Santos a segurar, mas fica o aviso, este Gildo é o melhor marcador da equipa do Mar, com 7 golos, um homem perigoso na frente de ataque. E o Gildo é um jogador que estava aqui já na época passada, acabou este Gildo também por, na meio da época, ser emprestado ao Espinho,
para quando os campeonatos da Associação foram interrompidos, ele foi jogar no Campeonato de Portugal pelo Espinho, acaba por regressar aqui ao Marco esta época, e é um jogador a ter em conta. O Marco, nesta época, é bem diferente da época da equipa que defrontou o Friamundo na época passada, onde venceu por duas bolas a uma. E o Marco, que está até a fazer um bom campeonato, tirando os jogos iniciais em que perdeu frente ao Robredosa e também no Aliados, acabou por também neste preciso momento de estar também aqui bem classificado com 12 pontos. Acaba por ter 4 vitórias e um empate e três derrotas, não é? São, sim, exatamente. São 4 vitórias e três derrotas, mas é uma equipa a ter em conta, porque nas últimas jornadas o Marco tem estado muito bem, porque venceu aqui em casa o Vila Caís, venceu aqui em casa o Águia de Aris por 5-2, e por isso o Friamundo tem que encarar este jogo com toda a seriedade se quiser levar de vencida esta equipa do Marco 09. Exatamente. A entrada para já melhor da equipa do Marco, a tentar encostar o Friamundo à sua zona mais recuada, tenta reagir o Friamundo, mas para já a maior dificuldade do Friamundo é em colocar a bola sobre o relvado e tentar sair a jogar como gosta os homens de Pedro Machado. Reposição da bola em jogo para Bruno Matos, lateral esquerdo da equipa do Marco, a lançar ali para o seu companheiro, corta a defensiva do Friamonte, com o Xandão a meter lá para a frente, era para o Beirão, cortou a defensiva do Marco, a bola chega ao guarda-redes Paulo. A tocar para o central Pepe, número 33, a jogar para Bruno Matos. Bruno Matos a jogar para o Luizinho Calcanhar, a jogar bem para Mateus. Atenção ao Marco, corredor esquerdo, a trabalhar bem. Ainda o 30 do Marco, a meter para o miolo. Excelente o corte ali de Pedro Martins. Depois Xandão a limpar, a jogar ali para o seu companheiro. Mal no passe, Pedro Alves. A bola sai pela linha lateral, reposição para a equipa do Marco. É, mas o Marco melhor nestes primeiros 5, 6 minutos, né, que leva 5 minutos que leva a partida. O Marco muito, muito melhor do que o Friamundo. Se recuarmos há 8 dias atrás e frente a um adversário até de mais valia, também é certo que o Friamundo está a jogar fora de casa, não é? E o Friamundo em casa é que habitualmente assume o jogo, mas ainda é muito cedo para nós aquilatarmos daquilo que é o próprio jogo. As equipas ainda estão num processo de autoconhecimento. Exatamente. Mas o Friamundo costuma ser mais dominador, mas é natural que o Marco, jogando em casa, queira assumir as despesas do jogo e ter mais bola. E o Friamundo, que demos nestes primeiros 5 minutos, uma atitude mais defensiva, tentar também ver a forma como o Marco se movimenta, mas esta equipa do Friamundo, como já nos habitou, a equipa talhada para ter a posse de bola, para jogar em progressão, e agora um livro perigoso para o Friamundo. Bate Pedro Martins, o primeiro toque ali de Joel, mas falta de comunicação entre Joel e Moreira. Estava em melhor posição o central do Friamundo, que no domingo passado fez a massa associativa do Friamundo acreditar. Foi ele que marcou o primeiro golo do Friamundo frente ao Robredosa. Joga a equipa do Marco na sua zona mais recuada, com Dani a bater longo ali à procura de João Rafael. Cortou a defensiva do Friamundo, joga o Friamundo. Pedro Martins, bem no passo, não há fora de jogo, não me pareceu. Muitas dúvidas então neste lance. Parece-me que o avançado Friamundo sai detrás dos defesas do Marco, mas o auxiliar está na melhor posição do que nós. Exatamente. É porque nós estamos numa posição onde nos encontramos, temos uma visão ampla de todo o campo, mas vamos dar benefício à dúvida para o árbitro assistente, que me assinalou este fora de jogo favorável à equipa do Marco 09. Tira a defensiva do Friamundo, a bola vai para a zona dos centrais do Marco. Sai Pepe a conseguir ganhar o ressalto, a tirar o cruzamento, mas para as mãos de Diogo Santos. Boa iniciativa por parte do Pepe, ele que é um central, aqui a percorrer todo o corredor esquerdo, mas muito atento o Diogo Santos, e a não dar qualquer hipótese a defender a bola e também a tranquilizar a equipa e a dar segurança à equipa do Friamundo. Estamos nesta altura com 7 minutos e 45 segundos, 0-0 entre Marco e Friamundo, jornada 8 da divisão
da Elite Pro Nacional da Associação de Futebol do Porto. Joga a equipa do Marco, a ter que atrasar Gildo para Dani. Dani vai abrir para a direita, mas o passo a sair longo, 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 tranquilo, a chegar às mãos do guarda-redes Diogo Santos. A simular que iria dar para um lado, agora a colocar a bola sobre o relvado, bem tratado relvado do Estádio Municipal. A jogar com Paulo Monteiro, a bater mal, sai a equipa do Marco. É Alisson a ser desarmado em falta, mas diz o árbitro que há razão para falta e também amarelo para o Huguinho. O primeiro amarelo da partida. E agora Paulo Monteiro a precipitar-se, acho que não havia necessidade, acho que o Frimundo está um pouco intranquilo, não é este duelo que o Frimundo nos habituou, está um pouco intranquilo, parece um pouco exagerado este primeiro cartão amarelo, com apenas 8 minutos, não era, mas uma vez que o jogador do Marco ia em direção da área, o árbitro da partida, meu Marco Cruz, entendeu que cortou, então, que o Guinho cortou um lance de perigo, para favorável à equipa do Marco 09 e a mortal primeiro amarelo, parece-me exagerado, podia ficar apenas por uma demonstração, mas já vai condicionar também o jogo do Huguinho. Exatamente, e sendo um defesa, e logo lateral esquerdo, vai sair o cruzamento para a área de Diogo, cruzamento a partir, o corte ali à entrada da área de um dos jogadores de Frimundo, foi Beirão, a bola acaba por sair pela linha final, pontapé de canto para a equipa do Marco, lado esquerdo do seu ataque, o primeiro canto da partida para a equipa marcoense. Lá dois homens do Marco para a cobrança. Um deles é Bruno Matos, o outro não consigo ver. Vai sair cruzamento para a área, segura à vontade o guarda-redes Diogo Santos, ali para a zona de ação do guarda-redes do Friamonte, que há vontade a segurar. Sai o Frimundo, Paulo Monteiro a jogar para o Guinho, a devolver novamente a Paulo Monteiro, a tocar para o miolo, para o central Moreira, deixa ficar para Pedro Martins, aí vai Pedro Martins meter lá para a frente, não há fora de jogo, já que a bola vai para o lado contrário, é para o Guinho, vai sair o cruzamento do Guinho, cruzamento partido para o segundo posto, remate de cabeça, sacode o guarda-redes do Marco, insiste o Friamonte, a bola para Pedro Martins, ainda Pedro a tirar bem o adversário de caminho, vai abrir para a esquerda novamente para o Guinho, novo cruzamento agora rasteiro, não chega ninguém, a bola vai sair pela linha lateral, lançamento para o Friamonte. E o lance perigoso para o Friamonte, acho que foi Beirão que cabeceou, podia ter feito bem melhor, tinha boa, então, em boa posição para marcar o primeiro gol para o Friamonte, mas não aproveitar. Paulo Freitas acabou por socar a bola, mas o Friamonte criar a primeira oportunidade de flagrante de golo nesta tarde aqui no Municipal do Marco de Canaveses. Joga o Friamonte, a bola aí a ser jogada pelos gêmeos, com Diogo a meter para a frente, a bola vai acabar por sair pela linha final, pontapé de baliza para a equipa do Marco, mas também, Pedro, acaba por... Esta jogada de contra-ataque do Friamonte vai pôr mais em sentido, se calhar, a equipa do Marco. Sem dúvida, eu não sei mesmo se o treinador do Friamonte, o Pedro Machado, não terá também apostado nessa tática, de dar mais iniciativa, porque é normal as equipas jogam em casa, ter iniciativa de jogo e dar e o Friamonte também a estudar muito bem esta situação que aconteceu agora, pode ser uma forma também do Friamonte chegar à área do Marco e podia tê-lo feito e jogou com grande perigo. Mas esta é uma equipa a ter em conta, porque já chega para lá de Xandão, falta. Parece-me justa a falta. Agora parece-me que esta equipa do Marco é uma equipa a ter em conta. E eu já tive a oportunidade de ver o Marco aqui vários jogos. E a equipa tem qualidade. Se calhar, até como eu te disse, acaba por perder dois jogos contra, no início da época, contra o candidatos. Nós consideramos candidatos, tanto aliados como Robertosa. Esse resultado em Lousada, que foi um resultado de 4-2, que deixou uma certa surpresa, mas a surpresa também aconteceu a semana passada em Aparecida, ao vencer por 4-2. Portanto, esta é uma equipa do Marco que tem qualidade, como estamos a ver, e que não vai ser fácil para o Friamonte. Se pensava que vinha passear até Marco Canaveses, vai ter que se aplicar para tentar levar de vencida esta equipa do Marco 09.
Joga a equipa do Marco, cruzamento a partir, vai sair Diogo a afastar, vai insistir a equipa marcoense, a bola metida para a área, fora de jogo, Gildo, pontapé livre para a equipa do Fremont. Fremont que nestas últimas três jornadas, com jogos bastante complicados, o Fremont foi a Lordelo vencer por 3-1, depois seguiu-se a vitória no Sousense por 2-0, o empate em casa frente ao Roberto Alta, e agora mais esta jornada, também ela difícil, a deslocação ao terreno do Marco 09. Joga a equipa do Marco a bater lá para a frente, vai saltar ali o homem do Marco, mais alto foi João Gabriel, João Rafael, aliás, depois a perder os homens do Fremont, sai a equipa do Marco, mas corta ali Xandão, dá reposição para a equipa do Fremont. E mais uma vez, uma boa moldura humana que viajou desde a cidade dos Capões até ao Marco de Canavedes. Mais uma vez, o Fremont é das equipas que leva mais público sempre fora. E vimos isso no domingo passado, no confronto entre Fremont e Robertosa, onde o primeiro e segundo classificado, Robertosa, a trazer muito pouca gente até Fremont. Joga a equipa do Fremont, Paulo Monteiro a tocar ali para o miolo, para Pedro Alves, com um bonito a passar ali por um adversário, cortou a defensiva do Marco, a passar bem ali Mateus, não há falta, diz o árbitro, pedia a falta o número 30 do Marco. Joga Diogo, bem na abertura à procura de Joel, vai lá chegar primeiro Pepe, da proteção da bola, e a bola acaba por sair, diz o árbitro que há falta de Joel nas costas de Pepe, pontapé livre para a equipa do Marco 09. Pepe, um jogador de 27 anos, muito experiente, já está aqui, esta segunda época está aqui no Marco, veio do Gandra, e por isso também um jogador que habitualmente é titular nesta equipa do Marco 09, que já conhece os cantos à casa. Mesmo se passa em relação ao Fremont, praticamente a equipa da época passada. Só Joel, do 11 que está, só Joel. E o Guinho. Mas temos praticamente a mesma equipa. O que mudou foi o treinador, Jorge Nogueira saiu, entrou Pedro Machado, mas a manter, se quisermos, a espinha dorsal da época passada. E por isso, isso também ajuda, porque os jogadores conhecem-se, não é, Jorge? E é mais fácil também trabalhar assim uma equipa. E o Fremont, que nos últimos anos, e agora nesta fase, passa a apostar muito na juventude, e na sua cantera, como se costuma dizer, Fremont tem sido um clube formador, acima de tudo, e olhando para o banco de suplentes, Ricardo Mendes e Pedrinho, por exemplo, são dois jovens que saíram agora de juniores. Sim, mas também não temos visto muito, acho que o próprio Pedro Machado também não se queixa um bocado que o plantel é curto, porque se atendemos ao jogo da semana passada frente ao Robertosa, o treinador do Marco, o treinador do Pedro Machado acaba por fazer apenas duas substituições, não é? Com o Guzman e o Joel, ao passo que o Robertosa fez 5 substituições, não é? Exatamente. Portanto, acaba por ter, são jogadores que são da formação, mas ainda requerem também, precisam de maturidade para encaixar neste plantel e conhecer os métodos dos treinadores. Estamos com 16 minutos e meio, nulo a manter-se aqui na cidade do Marco, entre Marco 09 e o Fremont. Joga a equipa do Marco, a bola para os pés de Bruno Matos, a bater para o meio campo contrário, onde está apenas Diogo a receber, o guarda-redes do Fremont, a jogar com Paulo Monteiro, a tocar para Pedro Martins. Pedro Martins a jogar novamente para Paulo Monteiro, o seu capitão de equipa, a bater longo, corta a defensiva do Marco, recupera o Fremont, o Guinho vai ganhar, não ganha, já que a bola acabou por não transpor, atenção a Gildo, a falhar o remate, o ponta de lança do Marco, mas Moreira ficou a dormir, porque tinha tudo para poder fazer o atraso, e depois, quando olhou por ela, Gildo já estava à sua frente. E esta é exatamente... E agora é o Fremont que vai... Atenção ao Fremont, o desvio a passar ao lado. Jogada rápida do Fremont, a bola metida nas costas da defensiva. Fica a dúvida se Joel está ou não em posição legal. Que é certo, não, parece-me que arranca atrás do jogador do Marco 09. O que é certo é que é mais uma oportunidade. Desta vez é Migas.
um jogador que também tem também escola, passou por Verdosa, jogou aqui bem perto, sabe? Jogou aqui em Alpendurada durante uma época e, portanto, e acho que o Fremundo não pode desperdiçar dessas oportunidades. Acho que Migas tinha tudo para fazer o golo. E como se na gira de futebol, às vezes quem não mata, não é? Morre. Exatamente. E acho que o Fremundo já criou duas boas oportunidades de golo. Não foi no mérito nenhuma delas por mérito de guarda-redes nem em boa defesa, foi mesmo por falhanço. É. E agora bem, na minha opinião, bem Marco Cruz, o árbitro da partida. Gil de baixo à cabeça. O Shandon tentou o corte, atingiu involuntariamente o seu adversário, mas jogo perigoso foi do jogador de Marco, que baixou demasiadamente o corpo para tentar chegar ao lance, e bem o árbitro, na minha opinião. Já uma vimos... oportunidade de gol para os dois ponta de lança, uma para cada um. Sim, é verdade, mas também já vimos que este Gil é um jogador perigoso, um jogador que se vira muito bem, muito perto da baliza, um jogador perigoso. Mais afastado não é assim tanto, mas não se pode dar espaço, porque é um jogador com uma boa complexão física, é um jogador que eu conheço já desde a época passada e que não é por acaso que é o melhor marcador desta equipa do Marco 09, e o Fremundo tem que estar atentos para não ser surpreendido por esta equipa do Marco e pelas suas transições rápidas, como ia agora acontecendo. Exatamente, o Marco começa aos poucos a sair em transição mais rápida, dando algum domínio também ao Fremundo e tentar surpreender a equipa do Fremundo. Agora uma falta ali sobre Diogo Martins, pontapé livre para Pedro Martins a tocar para Diogo a meter na frente, para a entrada de Beirão, corredor direito, a tirar o cruzamento largo, vai lá tentar chegar o Guinho, remate de Guinho, a bola terá tabulado em alguém, não, diz o árbitro da partida, que é pontapé de canto. Alguns protestos por parte dos jogadores do Fremundo que pediam pontapé de canto, mas o árbitro da partida já... E agora é o Mateus, quem é mais conhecido por chiclete aqui no Marco 09, é Mateus, que está no chão para ser... Mas já está recomposto. Já está recomposto, por isso... O árbitro agora a dizer que tem que sair fora das porque quatro linhas. Interrompeu o jogo para... Não é? Por causa dele o jogo foi interrompido, mesmo não entrando em campo os massagistas da equipa do Marco. O jogo tem que sair de campo para dizer que este Mateus Silva é a primeira época que está aqui no Marco 09, é um brasileiro... Veio do Atlético Paraibano do Brasil, o Marco nesse aspecto, mais a época passada do que esta, tinha aqui muitos jogadores que empresários colocaram aqui nesta equipa do Marco, e hoje neste por exemplo, Arthur Lima, que foi expulso na semana passada, é outro jogador que habitualmente é titular nesta equipa do Marco 09, também ele brasileiro, Mabala é congolês, nasceu no Congo, mas naturalizado zairense e com dupla nacionalidade. Também um jogador que não está a jogar hoje em campo, porque foi expulso no domingo passado, frente ao Aparecida. Mas são um marco que tem aqui vários jogadores de nacionalidade de brasileira: Kleber, Mateus Silva, Alisson, Gildo. Portanto, mais um fora de jogo assinalado ao ataque. A Beirão, algumas dúvidas também, mas prevalece a decisão do árbitro auxiliar. Joga a equipa do Marco, Pepe a tocar para o lateral direito, que é Vasquinho, vai meter a bola longa à procura de Luizinho, a jogar ali bem para Gildo, vai ser desarmado na hora exata por Paulo Monteiro. Entretanto, a bola a sobrar ainda para o João Rafael, vai perder e dá reposição de bola para a equipa do Fremundo. Lançamento para o Fremundo. Lançamento bem. Para... O lance foi muito perto do árbitro do auxiliar, não há qualquer dúvida. O jogador do Marco ainda protestou, mas o árbitro assistente então é dar lançamento para o Fremundo. Joga a equipa do Fremundo, a bola para Pedro Martins, vai abrir para a direita, fora de jogo assinalado a Beirão. Mas agora parece-me que é bem assinalado. Acho que o Beirão tem que estar mais atento
Antecipou-se a última de vencedor do Marco, parece-me que é uma decisão bem acertada por parte do Arto assistente, e acho que é o Fremundo que está, pelas minhas contas, são 3 ou 4 vezes em que os Fremundo são apanhados em fora do jogo. A defensiva do Marco sobe rápido quando a bola é metida. Atenção ao Marco, ataca, é por intermédio do Mateus. A jogar mal agora, a jogar ali para Francisco. Francisco a tocar para a direita, a tirar o cruzamento. O desvia a bola para Gildo, a tentar rodar ainda Gildo, a rematar-se. Corta a defensiva do Fremundo. Sai a equipa do Fremundo, Diogo. Agora alguma sorte ali na zona defensiva do Fremundo. Rodou bem Gildo. E aqui está aquilo que eu vos dizia. Acho que o Gildo é exatamente isto. Gildo fora da área, agora dando-lhe espaço, um jogador que recebe muito bem de costas, se vira para a baliza, e agora é o Marco mais uma vez que para o mundo muito desconcentrado. Luizinho na esquerda a tentar passar por Xandão, bem o central do Fremundo a cortar pela linha lateral. Decisão para a equipa do Marco, já efetuado a bola para os pés de Francisco André, a tocar para dentro da área, a ser desarmado o homem de Fremundo, corta a defensiva do Marco, insiste o Marco, corta novamente a defensiva do Fremundo, a bola para o Pedro Alves. Pedro Alves a parar a sua progressão, ainda Pedro a tocar curto para Pedro Martins. Pedro Martins vai jogar para trás para Paulo Monteiro. Paulo Monteiro a tocar novamente para Pedro Martins, a jogar Pedro Alves. Pedro Alves a jogar para Beirão, Beirão bem para Diogo, atenção ao Fremundo, ainda Beirão, ainda Diogo a jogar bem para Beirão, linha final, ainda Beirão, vai jogar para trás para Joel, cruzamento a partir fácil para o guarda-redes Paulo, mas muita cerimónia. Muita cerimónia, e agora 4 para 1 ou 4 para 2, o Fremundo tinha a obrigação de fazer mais nesta jogada, acho que o Fremundo está a protelar muito. Já tive ameaças por parte da equipa do Marcos 09, que ainda há pouco Gildo podia até ter aberto o marcador para a equipa do Marcos 09, e o Fremundo está a protelar muito. Acho que o Fremundo está na frente, está a facilitar, e agora esta jogada é demonstrativa disso mesmo. O Fremundo podia fazer melhor, devia e podia fazer melhor, e está de facto a desperdiçar a oportunidade dos golos, que espero que não lhe façam falta para aquilo que depois vai ser o desenrolar desta partida. Diogo tinha tudo para tentar alvejar a baliza, tentou lateralizar, o passo saiu longo demais, poderia ter feito mais cedo, mas muita cerimónia para rematar a baliza, ou para definir melhor. Agora o Marco tenta sair em contra-ataque, mas a equipa do Fremundo no corte, 26 minutos da primeira parte, 0-0, e o Marco a ganhar pontapé de canto agora do lado direito do ataque da equipa marcoense. Vai lá o número 19, Bruno Matos, para a cobrança. Vai sair cruzamento para a área de Diogo Santos. O Marco a colocar 5 homens dentro da grande área do guarda-redes do Fremundo. Canto batido para a zona de ação de Diogo, à vontade a segurar. E agora Diogo não tem ninguém a quem passar a bola, vai ter que esperar. Jogar para Paulo Monteiro, a tocar para Pedro Martins. Aí vai o jovem jogador formado no São Pedro da Cova a jogar para o seu irmão Diogo. Diogo ali no meio de dois a perder, vai recuperar, a perder novamente, recupera a equipa do Marco, sai a equipa marcoense, é por Alisson. Alisson no 23 das costas, a abrir bem para a direita. Atenção ao Marco, não é Gildo, mas sim o Rafael a rematar ao lado. Remate forte de João Rafael e a bola a passar próximo do poste esquerdo da baliza do guarda-redes do Fremont. João Rafael, este avançado de 24 anos, que fez toda também formação no Paço de Ferreira, veio do Paredes da época passada para aqui, mas fez toda a formação no Paço de Ferreira, e por isso o Fremundo é ter que se aplicar, acho que, menos incomparativamente ao jogo que fez no domingo passado frente ao Robertosa, muito aquém daquilo que fez. Perante uma equipa que me parece, e é a minha opinião, que o Robertosa, com aquilo que vimos no ano passado, uma equipa mais consistente, mais homogénea, não é por acaso também que é uma das candidatas a... O desvio, golo! Golo do Fremundo!
pareceu-me ser Dioguinho. E à ponta de lança, Beirão a desviar para o fundo da baliza, fazendo o primeiro para o Fremonte. Minuto 28, mexe o marcador. Fremonte a colocar-se em vantagem, mas agora sim, Beirão a conseguir aquilo que poderia ter feito há pouco. É verdade, eu acho que Beirão há bocado teve uma oportunidade mais fácil do que esta. Mas isto é o Fremonte. Acho que o Fremonte, à terceira, parece que foi de vez. Deu duas boas oportunidades que desperdiçou. Mas agora Beirão a cabecear. Comandam as regras também. Anda a qualquer hipótese a Paulo Freitas. E um bom golo para o Fremonte. E o Fremonte agora sim também a demonstrar que era preciso, de facto, aproveitar as oportunidades que criou até agora. Apesar da boa réplica que o Marcos está a dar, podemos dizer que é uma vantagem justa, porque o Marcos já teve oportunidades também de golo e até podia já ter chegado também, também podia ter marcado um golo, mas é o Fremonte agora sim, finalmente, a aproveitar as oportunidades que teve Ribeirão, muito bem, a não desperdiçar. Falta de Pedro Martins sobre Mateus, a bater Mateus para trás para o seu guarda-redes Paulo, a tocar para Dani, a abrir para a direita para o Vasquinho, a meter mais para a frente é para o número 23, Alisson a tocar para a direita, é para a entrada de João Rafael, não chega João Rafael, a bola sai pela linha lateral, reposição da bola em jogo para a equipa do Fremonte, é para o lateral esquerdo, o Guinho. Efetuar, o Guinho a jogar para Pedro Martins, a tocar ali para Diogo, Diogo a abrir para a esquerda, para a direita, aliás, para o Joel Moura, a jogar para trás para Xandão, Xandão mais para trás para o seu guarda-redes, Diogo Santos. Diogo a bater longo demais, a bola a sair pela linha lateral, reposição para Vasquinho. Joga a equipa do Marco, agora a perder ali o homem do Marco. Há falta nas costas de Pedro Alves, pontapé livre para a equipa do Fremonte. E o Fremonte é isto, é um Fremonte que não muda as suas linhas, que se mantém exatamente igual, que às vezes dá a impressão que joga a passo, mas com muita organização, sabe muito bem aquilo que está a fazer. E não vai ser e uma equipa concentrada como a equipa do Fremonte, e agora fez o mais difícil, que foi chegar ao golo, mas atenção, ainda falta muito tempo e já deu para ver que esta equipa do Marco é uma equipa perigosa, uma equipa que quando tiver também a oportunidade de golo há de criar perigo para o Fremonte. Mas o Fremonte agora pode aproveitar essa vantagem até para tranquilizar a equipa do Marco. O Marco agora vai ter que fazer pela vida, vai ter que ir à procura de outro resultado, e o Fremonte pode tirar partido dessa situação e criar mais oportunidades de golo e quem sabe até ampliar o marcador. Joga a equipa do Marco, Luizinho a tocar para Mateus, Mateus a tocar para Miolo, ali para o número 18 do Marco, a jogar bem para Gil, vai rodar, vai rematar, o remate a sair ao lado, mais uma boa oportunidade para o Marco. Remata a sair próximo agora do poste direito da baliza de Diogo. E isto é o Gildo, não se pode dar espaço ao Gildo, tem que haver uma marcação em cima, e tem o Gildo tem que ter, não pode ter espaço, se não acontece isso, o Marco muito próximo do golo do empate. Agora amarelo ali mostrado ao guarda-redes do Fremonte e está caído o jogador do Marco. Mas sinceramente, Marco Cruz, está certo que Diogo estava a demorar, mas já vimos em outros jogos demoras bem maiores. Sim, mas isso é a tal situação, é para intimidar o guarda-redes. Nunca me lembro de uma situação em que um ar tenha dado dois cartões amarelos do guarda-redes e expulsar do guarda-redes por perder tempo. Eu lembro-me de uma vez, mas já há muitos anos, mas nem foi no campeonato português. Sim, até nesta fase não, até nem pareceu que o guarda-redes do Diogo Santos estivesse a perder tempo, até porque o Fremonte não é uma equipa de perder tempo. O Fremonte é uma equipa que gosta de jogar o seu futebol, não é a equipa de perder tempo, e por isso acho que é muito cedo, quando estamos ainda com ainda temos muito tempo de jogo, e acho que foi precipitado este cartão amarelo ao Diogo, mas também quem sabe para pôr o
para o Diogo em alerta, para que não faça dessa situação uma rotina para este jogo. O Fremundo não precisa de perder tempo, precisa de controlar o jogo, precisa de ter mais posse de bola. Uma equipa que tem posse de bola e que tem predominância de bola não sofre golos, porque tem a bola, e o Fremundo precisa de saber controlar a bola e sobretudo estar atento às movimentações de Gildo, como já disse, parece-me ser o elemento mais perigoso por parte desta equipa do Marco 09. E eu estava aqui a ver, enquanto Pedro Oliveira ia comentando todas estas situações, o Roberto Alza vai batendo o Sousense em casa por 3-0. Não deixa de ser um resultado surpreendente, e ainda não chegamos ao final da primeira parte. É, e nós vimos esta equipa do Robordosa a semana passada. Há que o dizer com toda a clareza que esta equipa do Robordosa, é uma equipa que, na minha opinião, é uma das candidatas a ficar nos mesmos lugares. O Primundo acaba até por ser feliz na forma como segue os 2 golos. E eu tive a oportunidade de ver em outros fóruns e aqui até na rádio em que eu também participo nos fóruns da rádio, que é aqui na Rádio Maracuense, tenho a oportunidade de eu dizer que me parece que na altura Arlindo Gomes, o 2-0 fez mal à equipa do Robordosa, porque recuou as linhas, e o Fremundo, eu até estou convencido que se o jogo demorasse mais 5 minutos, o Fremundo até poderia chegar à vitória. Fica com essa sensação, não sei se ficasse com a mesma sensação. Porque a determinada altura o Robordosa pensou que tinha o jogo ganho, mas tem uma excelente equipa. Acaba por melhores equipas que eu vi até hoje. E acaba por surpreender, porque este Sousense foi vencido a semana passada no Aliados Lordelo, não é? Exatamente. E estamos à espera de que mudou o treinador. Estamos à espera de um. Mas é um jogo em Robordosa, num campo muito difícil. Era importante o Fremundo hoje vencer aqui esta equipa do Marco 09. E porquê? Porque pode aproveitar também para distanciar no próximo domingo a um aliado Robordosa. O Fremundo recebe em casa um jogo fácil, teoricamente, que é o Felgueiras. E portanto. Apesar de me parecer que o Felgueiras do 11-0 frente ao Robordosa está diferente do Felgueiras da atualidade, mas é um jogo, daqui a pouco mais falaremos, do Fremundo tem... Atenção, Fremundo, pode chegar ao segundo, excelente agora Paulo, com alguma sorte, saiu quase aos filhados, mas ficou com a bola... bem trabalhado este livro do Fremundo. É, felicidade agora, e nota-se que há aqui trabalho, este livro foi muito bem trabalhado. Antes que aqui trabalha por parte da equipa do Fremundo, e como dizia o Fremundo, que tem teoricamente duas jornadas favoráveis, porque depois deste confronto aqui em casa do Marcos 09, recebe em sua casa, na última jornada da primeira fase, o Felgueiras, e recebe novamente também o Águias de Eiriço. Ainda faltou uma partida. Já jogou a partida, e vencemos. Exatamente. Portanto, esta é a penúltima jornada da primeira volta. Exatamente. A última jornada será na próxima, em casa, frente ao Felgueiras, e depois, no virar da jornada, recebe em casa o Águias de Eiriço. Portanto, são 2 jogos depois consecutivos em casa, e o Fremundo pode ter partido dessa situação, contra adversários teoricamente mais acessíveis, mas o acessível aqui é relativo, não é? Porque aquilo que às vezes parece acessível é aquilo que se torna difícil. Exatamente. Não? Toda a gente, e basta olhar para o Benfica que ganha o Barcelona, e assim não... perde em casa com o Portimonense. Olha, o próprio Lacaís, que na semana passada empatou em casa frente ao Felgueiras, e que ditou o despedimento do treinador, ou a rescisão de contrato do treinador de Vila Caís, uma equipa que vinha a perder de 7-0, o Marco foi lá ganhar 7-0, e portanto há jogos assim. Para já, o mais importante, o Fremundo está a conseguir, o Fremundo está a vencer. Não está a ter uma bela exibição, pode jogar melhor do que aquilo que está a jogar hoje, aquilo que já nos habituou. Quem viu o jogo domingo passado, e desculpem estar sempre a referir essa situação, porque é o termo de comparação. Eu, apesar do meu clubismo e ser um friamundense de coração, dizer que tive apenas a oportunidade de ver o Fremundo na jornada passada frente ao Robordosa, e é o termo de comparação que eu tenho para este jogo de hoje. E por isso, aquilo que eu vi frente àquele que, na minha opinião, é um candidato à subida, juntamente com o Fremundo, acho que o Fremundo, mas também não há jogos iguais, a inspiração é diferente, não há adversários iguais. O Marco também, como estamos aqui a ver esta tarde,
também uma equipa que se expõe muito bem em campo, uma excelente equipa, excelente plantel, e por isso esta vitória para já por uma bola a zero, é uma vitória que traduz aquilo que foram as oportunidades de golo que o Fremundo criou e que desperdiçou, mas é preciso também atenção que o Marco também já esteve e também já podia ter chegado ao golo do empate. Joga a equipa do Marco numa altura em que estamos com 38 de corridos desta primeira parte. O Fremundo vai vencendo a equipa do Marco por uma bola a zero. Marcou o Beirão. Joga a equipa do Marco novamente. Recebeu e perdeu o homem do Fremundo. Ataca a equipa do Marco. Corredor direito. Ainda o João Rafael a tirar o cruzamento. Corta Moreira pela linha do fundo. Ponta pé de canto para a equipa do Marco. Corredor direito do seu ataque. Vai lá o João Rafael e também o Bruno Matos. Vai sair cruzamento para a área de Diogo. Alguma demora, agora sim vai sair um cruzamento atrasado à procura ali de um remate do seu companheiro, adivinhou ali o homem do Fremundo, tira bem Mateus, dois homens do caminho, a abrir para a esquerda, para Luizinho, o remate de Luizinho, mas a bola a passar longe do alvo, ou seja, longe da baliza do guarda-redes Diogo Santos. Luizinho que se precipitou, é também a terceira época deste jogador aqui na equipa do Marcos 09, vindo do Lousada. Um jogador também, o Marco tem muitos jogadores que estão já aqui há várias épocas neste clube, que tem também dos últimos anos uma senda vitoriosa, praticamente subiu em todos os anos, com o anterior técnico José Oliveira, que agora representa o Sinfãs, um treinador que foi subindo o Marco várias vezes ao longo das várias épocas, e tem também aqui, à semelhança do Fremundo, também é uma equipa que se apresenta com muitos jogadores já de épocas anteriores. Joga Xandão, atrasar para o seu guarda-redes Diogo a jogar para Paulo Monteiro. Paulo Monteiro vai tirar a bola daquela zona, mas ali recepciona mal Dani, recupera Beirão a jogar para Pedro Alves para Luizinho. Luizinho a jogar curto para Beirão. Beirão a jogar mal, recupera ali o homem do Marco, recupera na sua experiência Luizinho, ainda o Guinho, aliás, o Guinho não é Luizinho, mas sim o Guinho, joga para Pedro Alves tentava jogar ali com Migas, cortou a defensiva do Marco, recupera novamente a equipa do Fremundo. O Guinho novamente a tocar para Pedro Martins tentava jogar para Diogo, cortou ali Luizinho, sai a equipa do Marco a jogar ali para João Rafael, a abrir ali para o seu companheiro, vai aparecer ali o corte que não surge, à falta de Xandão e vai ver a cartolina amarela também Xandão. Entrada fora de tempo do central do Fremundo. Mas parece-me algo desconcentrada hoje esta equipa do Fremundo. Os passos não estão a sair. Acho que esta equipa do Fremundo tem a obrigação de fazer mais do que aquilo que está a fazer hoje. Hoje parece-me bastante intranquila. É exatamente. Tem apenas 3 gols sofridos na época. Portanto, não tem, não sei, um campo ótimo para jogar, um campo grande, não é? E relevado, como o Fremundo gosta, podia explanear o seu futebol com tranquilidade, e parece uma equipa hoje nervosa, algo intranquila, e a ditar estas situações e a pôr em xeque aquilo quando temos já dois defesas do Fremundo, não é? Que estão remate agora do homem do Marco contra a barreira. Temos agora Xandão e o Guinho já com cartão amarelo, não é? Homens da defesa, e o Marco e o Fremundo então têm que... Estamos quase perto do intervalo, pode ser que o intervalo passe bem à equipa do Fremundo para se tranquilizar, porque estamos com a 3 minutos dos, praticamente 3 minutos do minuto 45, mais aquele, não houve grande paragem de jogo, acho que o quarto vai... Mais um minuto, provavelmente. Exatamente. Joga a equipa do Marco, recupera ali na zona mais recuada, a abrir aqui para a esquerda, para o seu companheiro a tocar... para o 18 do Marco, que é o Bruno, ou melhor, João Rafael,
a jogar agora para o Luizinho, que aparece no corredor direito a jogar para Vasquinho. Vai sair o cruzamento, corta Moreira, a bola vai ali para a zona onde está Beirão, a jogar para trás para Paulo Monteiro, a despachar para o meio campo contrário, corta a defensiva do Marcos, está um homem caído do Marco ali à entrada da área do Fremundo. Joga no entanto aqui para Marquense na sua zona mais recuada, a bola para Bruno Matos, a jogar para Pepe, Pepe a jogar para Dani. Dani vai encostar na direita para o Vasquinho. A fleiteira para o entre de relevado a perder. Não há falta, diz o árbitro. Guinho a abrir bem para o Beirão. Beirão, Migas, aliás, a jogar para o Guinho. Cruzamento. O remate agora muito mal, Diogo. O Peixinho de cabeça a saltar, mas a cabecear muito, muito torto, sem perigo para a baliza do guarda-redes Paulo. Sim, bem pensado, mal executado, mas também não se podia pedir mais ao Diogo. Acho que praticamente a bola bateu na cabeça de Diogo, não foi Diogo a cabecear. E acho que... E agora muita velocidade por parte do... Fora do jogo. Parece-me fora de jogo. Fora de jogo ao ataque do Marco. Gildo nem sequer protesta, portanto, o que dá a entender que de facto há mesmo bem assim lado fora do jogo. A equipa do Fremundo a subir muito bem, a defensiva a subir e a pôr em fora de jogo o atacante do Marco 09. Joga a equipa do Fremundo, é Diogo Martins a tocar para Joel Moura, ainda Joel com o esférico, 17 do Fremundo, que hoje aparece como titular, em treinamento de Henrique, a jogar bem a equipa do Fremundo, atenção ao Fremundo, o remate e o golo! Golo do Fremundo! Marca Beirão, o cruzamento atrasado, há um corte infeliz do homem do Marco e Beirão à entrada da pequena área a atirar para o fundo da baliza de Paulo, está feito o segundo, agora com muita felicidade para o Fremont. Sem dúvida, o jogador do Marco é então a atrasar a bola e Beirão oportuno a fazer o segundo golo para o Fremont, quando estamos praticamente no minuto 45 no final da primeira parte, e o Fremundo acaba por chegar a vencer por 2-0. Não quero dizer que é uma vitória justa, agora um resultado feliz, pelo menos esse segundo golo. Acho que o Fremundo vai, ao que tu indicas, chegar ao intervalo a vencer por 2-0, mas este golo, temos que dizer, um golo com muita felicidade, mas também é preciso estar lá no momento certo. Beirão hoje a ser o homem da partida, já há dois golos apontados. É para isso mesmo que está lá uma avançada, para estar também atento àquilo que se pode, e agora irão a ver o cartão amarelo certamente por atrasar o jogo ou por alguma situação que não nos apercebemos. São já três. Beirão estava no lado contrário do círculo central e passou para este lado. Ah, para perder tempo. Já vimos que o arte da partida, quando se trata de perder tempo, não facilita, e Beirão a... Mas a equipa do Fremundo, muito bem. Se calhar, melhor resultado, Jorge, que a exibição. Sim, não é? Não foi dos melhores jogos que vi. Ou, certamente tu viste mais jogos do que eu. Não está a ser um grande jogo por parte da equipa do Fremundo. Melhor resultado que a exibição. Também não há superioridade por parte da equipa do Marco, mas a ser feliz, a aproveitar as oportunidades que tem criado. Já podia, de facto, ter criado outras oportunidades. Podemos dizer também que o Marco 09... E o Fremundo a jogar neste sistema, é isso que marca que o Fremundo é perigoso. Excelente atenção ao Beirão. Beirão não, o remate com... foi o Migas a trabalhar bem na esquerda, a tirar um adversário do caminho e já dentro da área a rematar com o guarda-redes do Marco Paulo a sacudir por cima do seu travessão, a evitar que o Fremundo chegasse ao 3-0, que seria demasiado pesado para a equipa do Marco. Ponta, pé de canto na esquerda para Paulo Monteiro bater. Vai tirar o cruzamento Paulo Monteiro, a tirar o cruzamento, vai aparecer ali o desvio do homem do Marco e final da primeira parte no Marco, Pedro Oliveira. Fremundo sai para as cabines a vencer por 2-0. O Marco criou também boas situações para marcar, não conseguiu marcar. Fremundo foi feliz no segundo golo, acaba por sair. Se calhar a vantagem do Fremundo pode-se aceitar, mas se calhar o 2-0, o Marco a ser penalizado dessa forma. Sim, eu acho que é um resultado que acaba por, digamos,
Não sei se traduz aquilo que se passa na partida. O Marco também, se virmos aquilo que foram os primeiros 45 minutos, o Marco não dispôs de grandes oportunidades flagrantes. Não vimos então o Diogo Santos a fazer grandes intervenções, como vimos agora há pouco o Paulo Freitas a fazer por parte de um remate do Migas. Acho que aquela equipa que o Friamundo sempre que chegou à área do Marco chegou com muitos homens e com muito perigo. Antes do primeiro golo já tinha tido a oportunidade de ter aí o marcador. Recordo-me outras situações em que tiveram praticamente 4 para 2 ou 4 para 1 e o Friamundo desperdiçou. O Marco com mais tenta controlar o jogo a meio campo. Uma equipa que não tem deixado jogar o Friamundo. O Friamundo é uma equipa que gosta de ter bola, que gosta de ter iniciativa. O Marco muito bem anular essa iniciativa por parte do Friamundo. Acaba por chegar ao intervalo a equipa que marcou os dois golos. Um golo muito bem gizado por parte da equipa Friamundo, com o Beirão a cabecear num cabeceamento indefensável para Paulo Freitas. E depois agora uma oferta por parte da equipa do Marco 09 oferecer o golo ao Beirão, e o Beirão, o que é que faz o Beirão? O Beirão faz aquilo que lhe compete com o avançado, que é aproveitar e é bater o Paulo Freitas num bom momento, é no final da primeira parte, e portanto, na minha opinião, a justiça que se fala no futebol é de quem marca. O Friamundo vai à frente, marcou dois golos, o Marco não marcou nenhum. Se o jogo está a ganho, eu acho que não, acho que o Marco vai vir com outra atitude para a segunda parte, porque vai vir com uma desvantagem de 2-0. Mas o Friamundo, podemos dizer, que tem tudo na mão para sair daqui com os 3 pontos. Dissemos há uma semana, a 10 minutos do fim, que o Rebordosa estava com tudo para sair com os 3 pontos do Friamundo, e o Friamundo acabou por empatar o jogo e trouxe os 3 pontos ao Rebordosa, e o Rebordosa levou apenas 1. No futebol não há impossíveis, o Friamundo tem que entrar mais concentrado, acho que o Friamundo esteve desconcentrado nesta muito também. Se quiser, por mérito do Marco, não vamos tirar mérito desta equipa do Marco 09. Acho que o Friamundo pode jogar mais, mas não joga sozinho. Tem pela frente um adversário que vem também, está bem classificado, está aqui em meio da tabela, mas que tem nos últimos 5 jogos, venceu 4 e perdeu 1, portanto não é uma equipa qualquer. Mas acho que o Friamundo está bem lançado. Se vier com a mesma atitude para o segundo tempo, uma atitude de humildade e respeitando a equipa do Marco, pode sair hoje aqui do Municipal do Marco de Canaveses com os 3 pontos, para depois partir para as 2 próximas jornadas, como já falei, com outra tranquilidade, até em casa no próximo domingo, a esperar aquilo que se possa passar entre o Aliados e o Rebordosa, uma vez que hoje, como já falaste, o Rebordosa a vencer por 3-0 o Sousense, cada vez também é importante distanciar o Friamundo dos outros adversários. O Marco hoje vencendo, ficar aí, também podia mais encostado. Fica mais encostado e podia estar aí alguma esperança para poder chegar ao lugar da frente. Hoje, perdendo, já acaba um fosso maior para a equipa do Friamundo. Digamos que são... Nesta altura são 7 pontos, passam a ser 10. 10 pontos, não é? E por isso acho que é um resultado que se aceita. E vamos para aquilo que não reserva o segundo tempo. Exatamente. Voltaremos dentro de mais alguns minutos para a segunda parte deste Marco 090, Friamundo 2. Até já. We'll be right back.
Renovados votos de boa tarde, de novo no Estádio Municipal do Marco de Canaveses, onde o Fremundo vai vencendo ao intervalo por 2-0, golos apontados por Beirão ao minuto 28 e ao minuto 45. Outros resultados dessa Série 4, o Vila Caís está empatado em Eiris a 1 bola e Lousada e Aliados do Ordelo empatados a 0 bolas. O Rebordosa vai vencendo o Sousense por 3-0, isto ao intervalo. Recordo que o Fremundo vai vencendo então ao intervalo por 2-0 a equipa do Marco, golos apontados por Beirão, o primeiro após um cruzamento de Huguinho na esquerda, com Beirão de cabeça a tirar para o fundo da baliza do guarda-redes Paulo, e depois um lance na direita, um passo atrasado de Joel, com um corte infeliz do homem do Marco para Beirão, que ficou na cara de Paulo e ia fazer o segundo golo da equipa do Fremundo. Vai haver uma alteração na equipa do Marco, veja ali um jogador para entrar, também vejo o delegado ao jogo do Fremundo junto à linha divisória do meio campo, portanto Guzman, que estava a fazer exercícios de aquecimento, provavelmente também irá entrar nesta segunda parte. Vamos ver as duas mexidas nos dois conjuntos. No Fremundo parece-me ser o Joel ou não? Daqui a pouco já vamos tirar essa dúvida. Quem irá sair no Fremundo? Sai o Guinho para a entrada de Guzman. Sai o médio esquerdo ou lateral esquerdo, porque o Fremundo joga num esquema apenas de 3 centrais. Com o homem muito mais avançado. Já na equipa do Marco sai o 10 Vasquinho para Hugo Pereira. É, troca direta. Troca direta na equipa do Marco. No Fremundo, a saída do Guinho para a entrada de Guzman. Apita o árbitro da partida, rola a bola no Estádio Municipal do Marco. Instantes iniciais, o Fremundo a vencer por 2-0. Joga a equipa do Marco na sua zona mais recuada, a bola a ter metido lá para a frente, corte defeituoso ali de Xandão, a bola vai sair pela linha lateral, reposição para a equipa do Marco, é para o Bruno Matos efetuar. Joga a equipa do Marco, a jogar para Gildo, a devolução novamente ao seu lateral esquerdo, a jogar bem ali com o seu opositor. O remate do homem do Marco, mas a bola a subir e a passar sem perigo para a baliza de Diogo. Guzman, miúdo que veio da Colômbia para os Júniores do Fremundo, acabou por ficar no Fremundo. O miúdo com muita qualidade, este número 11 do Fremundo colombiano. Agora ali um chega para lá, manda jogar o árbitro, corta a defensiva do Marco, recupera o Fremundo com um mau passo ali de Diogo, ataca a equipa do o Marco, abre bem para a esquerda, atenção Luizinho, vai tirar o cruzamento, muito, muito largo, a bola vem para fora da área, recupera Mateus, a jogar ali com o seu companheiro, que é o Bruno Matos, ainda Bruno, a tirar o adversário, a jogar novamente para Mateus, Mateus no meio de dois a perder, recupera ali Guzman e depois dá lançamento para a equipa do Fremundo. Ah, e agora parece-me que o lançamento era para a equipa do Marco, o auxiliar assim a não entender. Mas agora parece-me que esta alteração por parte de Pedro Machado tem a ver com o cartão amarelo também a Huguinho. A Huguinho tinha cartão amarelo, a entrada de Guzman para o seu lugar, e agora é Gildo, como podemos ver. E agora muito bem a equipa do Fremundo. Mais uma, a sair bem ali o Guzman, depois Pedro Alves a ser carregado ali em falta, mandou jogar o árbitro, fica caído com muitas queixas o jogador do Fremundo, vai Bruno a tirar a bola para fora das 4 linhas, pareceu-me
terá sido pisado, mas involuntariamente, pareceu. Sim, mas o árbitro perdido tem a obrigação de parar o jogo, portanto, o jogador não está a fazer teatro, está a queixar-se e com dores. Acho que competia ao árbitro de então ter parado o jogo para dar a bola a Pedro, penso que é Pedro Alves, não é? Que está no chão. É Pedro Alves quem está no terreno, e agora a equipa de Fremundo certamente vai devolver a bola à equipa do Marco 09. Exatamente. Paulo Monteiro a devolver a bola à defensiva do Marco, é Pepe a tocar para o lado esquerdo, para Bruno Matos, aliás. Joga a equipa do... Não é Bruno Matos? Bruno, exatamente, Bruno Matos. Joga a equipa do Fremonde. Diogo Martins a ser desarmado, mas há falta, diz o árbitro da partida. Pontapé livre para a equipa do Fremonde. Já batido com Pedro à procura ali da velocidade de Joel. Chega primeiro o homem do Marco, depois há falta, claro. Sentiu o toque, deixou-se cair. E o árbitro assinala a falta. Já batido, joga Paulo, guarda-redes da equipa do Mar. A tocar ali para o miolo, para Francisco Andrade, Andrés, aliás, a jogar para trás, a tocar para o Hugo Pereira, a jogar ali para a frente para Gildo, a não segurar, a bola sai pela linha lateral, reposição para a equipa do Fremonde, é para Guzman efetuar. A jogar para Pedro Martins, a tocar para Diogo Martins, novamente para o seu irmão, vai jogar agora para Xandão. Xandão com esférico, vai entregar ali no seu companheiro, aqui é Joel. Joel com esférico, tentava meter em Diogo, cortou a defensiva do Marco, do lado contrário faz o mesmo Moreira. Moreira a meter para a frente, é para o Migas, apanhado em posição irregular. Até penso que tanto Migas como Beirão estariam em posição irregular, mas o Marco não mexer muito, acaba por fazer uma... substituição direta, tira o lateral de Vasquinho para a entrada de Hugo Pereira, não, também não arrisca muito, não. Estando a perder por duas bolas a zero, e agora o Marco também muito bem a trabalhar bem, cruzamento a partir, corta, Paulo Monteiro, providencial, tinha nas suas costas Gildo, para tentar alvejar a baliza de Diogo. Isto é meio golo, acho que este corte do Paulo Monteiro, um corte providencial, já nas costas de Paulo Monteiro aparecia Gildo, e caso a bola chegasse lá, iria certamente trazer muito perigo para a baliza de Diogo Santos. Canto do lado esquerdo do ataque da equipa do Marco. Vai tirar o cruzamento para a área, desvia o primeiro poste, cortou a defensiva de Fremundo, limpa Migas para o meio campo contrário, onde está apenas o Hugo Pereira a recolher, a atrasar para o seu guarda-redes Paulo, que toca novamente para o lateral direito da equipa do Marco, o número 25, Hugo Pereira, a tocar ali para o miolo, mas mal corta Moreira, vai recuperar Mateus, vai insistir a equipa do Marco, atenção ao Marco, é Mateus a ser desarmado, mas diz o árbitro que em falta, pontapé livre para a equipa do Marco, amarelo para o capitão da equipa do Fremonde, para Paulo Monteiro. Começa muita gente de Fremundo com o amarelo. E já vimos que Marco Cruz não perdoa nessas situações, para além de assinalar a falta, acaba por também mostrar a cartolina amarela quando são lances de perigo. O árbitro tem sido, pelo menos na minha opinião, coerente desde o primeiro minuto da partida, ou dos mesmos instantes em que mostrou então o cartão amarelo ao Guinho e depois também ao próprio Xandão. São faltas idênticas. Exatamente. E o árbitro da partida, pelo menos, há de ter o mesmo critério já ao longo desta partida. Pontapé livre descaído para a direita do ataque do Marco. A barreira fica já bem dentro da área do guarda-redes Diogo. Vai apitar. Parece Marco Bruno Cruz. Matos a marcar. O Bruno vai para desviar agora o homem do Marco. A bola no poste! Foi Dani! A bola a beijar o poste da baliza do guarda-redes do Fremonde. Muita felicidade agora na equipa do Fremonde. Beirão a tentar sair a jogar. Joga a equipa do Marco. Entrou mais forte, à semelhança da primeira parte, a equipa do Marco. Eu acho que o Marco, à semelhança da primeira parte, o Marco está a fazer um bom jogo. Eu acho que a nível até de futebol jogado, o Marco não está a ser nada inferior ao Fremundo, antes pelo contrário, já na primeira parte.
E acaba por quase que chegava, e este golo pode ser, esta bola pode ser um tónico importante para moralizar a equipa do Marco 09. E aquilo que eu dizia no final do meu comentário, no final da primeira parte, o Frimundo tem que estar muito atento, porque o jogo está muito longe de estar ainda, o Frimundo está muito longe ainda de ter vencido o seu jogo. Exatamente, dois homens do Frimundo em exercícios de aquecimento, são eles Henrique e Ricardo Mendes. Joga a equipa do Marco, a bola para a direita para Hugo Pereira, a bater lá para a frente vai cortar Paulo Monteiro, a bola vai para a zona onde está Beirão, a ser carregado em falta, pontapé livre para a equipa do Frimundo à saída do seu meio campo. Aí foi Hugo Pereira a fazer então a falta sobre Beirão, e o Frimundo é importante também, o Frimundo estar muito atento sobre este ímpeto inicial. É preciso recordar que o Frimundo vence por 2-0, o Marco está em inferioridade no marcador e, portanto, é certamente que o Marco não, e é verdade que o Marco não está contente com este resultado, e vai fazer tudo para tentar então atenuar essa diferença. Chegar ao golo seria muito importante para o Marco nestes primeiros minutos, e depois galvanizava a equipa para aquilo que seriam os restantes minutos. Joga a equipa do Marco, a bola a ser batida lá para a frente, Paulo Monteiro a recolher, depois pareceu-me falta sobre Paulo Monteiro, mandou jogar o árbitro, a bola para Moreira, a tirar a bola daquela zona, a bola sai pela linha lateral, reposição para a equipa do Marco, Paulo Monteiro ainda está caído sobre o relvado. Marco Cruz a dizer a Paulo Monteiro para sair. E tem que sair mesmo, senão... Já tem amarelo, Paulo Monteiro. Pode entender que o Paulo Monteiro está a tentar perder tempo e agora já recuperou. Já recuperou o Paulo Monteiro. A bola a ser batida lá para a frente. Vai aparecer ali o corte de Moreira. Dá reposição para a equipa do Marco lado esquerdo, já no enfiamento da área do guarda-redes Diogo. A jogar curto ali para Francisco André. Cruzamento a partir, vai segurar à vontade o guarda-redes Diogo. Estamos a assistir uma reação por parte da equipa do Marco, que tenta então chegar o mais rapidamente ao 2-1 para depois... Também, quem sabe, ainda se ter a hipótese de discutir o resultado. E o Frimundo tem que estar muito atento, porque era importante que o Frimundo não recuasse em demasia, até porque tem essa lição do domingo passado. Exatamente. Frente ao Rebordosa, que continuasse a fazer o seu jogo e, quem sabe, chegar ao 3-0. Eu acho que esse 3-0 praticamente iria sentenciar a partida, porque iria desmoralizar a equipa do... iria desmoralizar a equipa do Marco 09, mas a equipa do Marco 09 também nesta tarde aqui a mostrar que tem um excelente plantel, em nada inferior ao Frimundo, e para já está um jogo que não se apresenta nada fácil para o Frimundo. Falta ainda muito tempo, estamos com praticamente no início da segunda parte, falta ainda muito tempo para se jogar e ainda nada está decidido. Exatamente, agora ali uma entrada mais dura sobre Beirão, pedia-se falta para o Frimundo, mandou jogar Marco Cruz. Estamos com 11 minutos da segunda parte, Frimundo vai vencendo por 2-0. Joga a equipa do Marco, é Pepe a abrir para a esquerda, para o seu companheiro, aqui é Bruno Matos, a tirar a defensiva do Frimundo para meio campo contrário, a bola a ser recolhida a meio do seu meio campo pelo guarda-redes Paulo, a tocar curto para Dani, que há pouco no livro direto mandou a bola ao poste esquerdo da baliza do guarda-redes Diogo. Joga a equipa do Marco, a ser desarmado ali o homem do Marco, dá a reposição de linha lateral.
já efetuado, joga a equipa marcoense, Luizinho a jogar para o Bruno Matos, corredor esquerdo, cruzamento a partir, corta Moreira para os pés de Pedro Martins, a jogar para Diogo, Diogo primeira para Joel, Joel para Beirão, Beirão para Diogo, abrir bem para a esquerda, é para Guzman, Guzman, número 11 das costas, a parar a sua pressão, a jogar para trás para o Paulo Monteiro, a bater longo, não há posição irregular do ataque do Fremonde, recolhe ali o Moura a perder, o jogador do Fremonde, recolhe a equipa do Marco, a jogar bem, a equipa marquense, João Rafael, a fleitar para o interior do relado, a abrir para a esquerda, é para o Bruno Matos. Bruno Matos, também ele aflete para o interior, relevado a jogar para Francisco André, abrir para a direita, mas mal, a bola sai pela linha lateral, reposição para a equipa do Fremont. É, e este é talvez dos jogos do Marco esta época, é talvez dos jogos que o Marco está melhor, é dos jogos que eu vejo jogar, o Marco está muito bem na partida, acaba por estar a perder por 2-0, mas se quisermos não traduz aquilo que se tem passado em campo. Acho que agora... o Marco, agora um lançamento, o Arte não dá a falta sobre Beirão, Beirão muito massacrado, já por várias vezes foi ao chão, e o Arte do Marco Cruz tentado para já a protelar e a não assinalar as faltas só quando são mesmo necessárias, e agora é o Fremundo que mais uma vez se acerca da baliza do Marco 09. Exatamente, com Joel a jogar para trás para Xandão, Xandão mais para trás para Diogo. Diogo a jogar para Paulo Monteiro, capitão de equipa do Fremonte, a bater longo à procura da entrada de Guzman, a dominar o colombiano de Fremonte. Excelente o pormenor de Guzman e depois o corte ali de Hugo Pereira. Mas um bonito agora do colombiano a tirar um adversário do caminho, duas bolas dentro do terreno de jogo. Lançamento para Guzman, vai lançar para dentro da área, Beirão a tentar rodar, cortou a defensiva do Marco, a bola para Gildo, Gildo a abrir para o lado contrário, é para Luizinho, a colocar a bola sobre o relevado, o 7 do Marco, à procura de apoio que surge de Bruno Matos, são dois homens chamados ao banco dos suplentes de Pedro Vilaça, vai mexer novamente. Fábio Jorge. Joga a equipa do Fremonte, Xandão, a jogar para trás para Diogo Santos, a jogar para Paulo Monteiro. Paulo Monteiro vai subindo com a bola controlada, ainda Paulo a meter para a frente à procura de Migas, aparece o corte de Dani, vai limpar o central da equipa do Marco, Gildo não se faz além, está em posição regular, corta o Moreira, vai saltar ali, leva a melhor o homem do Marco, abrir bem para a entrada de João Rafael, corredor direito, cruzamento muito, muito torto, a bola acaba por sair pela linha final, ponta, pé de baliza para a equipa do Fremont. E para já é o Fábio Jorge, um jogador de Zona Banas, da formação aqui do Marco 09, é ele quem se prepara para entrar, para já parece-me é o número 8, Fábio Jorge, mas acho que o técnico do Marco de Canaveses, ou do AD Marco 09, vai fazer duas alterações, mas é aquilo que se vê na movimentações no banco. Vão entrar dois homens também no Fremonte. Vai responder Pedro Machado, vai entrar Ricardo Mendes e também Henrique. Um central e um homem que tanto pode jogar a médio como lateral direito. Vamos ver o que é que vai pensar o homem do Fremonte. Xandão a fazer falta ali. Joga a equipa do Marco rapidamente, Mateus, abrir para a direita, é para o João Rafael, linha lateral da área, excelente, Guzman no corte, a bola sai pela linha lateral, reposição para a equipa do Marco. Lançamento já efetuado para Mateus, um bonito, a jogar para trás, vai ali recolher o Migas, aliás, joga a equipa do Fremonte, pareceu mão ali do homem do Fremonte, não antes de jogar o árbitro, a bola fica em poder dos homens do...
Marco, atenção, Marco, vai aparecer ali o corte de Paulo Monteiro, limpa Moreira, a bola vai acabar por sair pela linha lateral, reposição para o Marco, alterações. Sai Francisco André. Vai fazer a sua estreia daqui a instantes Ricardo Mendes, natural de Friamonte. E a filhada aqui do nosso realizador, Pedro Ribeiro. E não fiquem sem outro jogador de Marco, Pedro. Foi o número 6, Francisco André, e daqui a pouco já te posso dizer. Recupera a equipa do Marco. A jogar para a direita. Joga a equipa do Marco com a ser desarmado o homem do Friamundo. Remate agora ali. Veio o número 7, Luizinho. Saiu o Luizinho, aliás, para a entrada do número 76, Nelson Sampaio, não é? Sampaio. E também de Fábio Jorge. No Friamundo, duas alterações. Vai entrar Ricardo Mendes e também o Henrique para a saída de Migas, número 9 do Friamonte. E falta ver quem é o outro jogador a sair. Sai Migas, entra Ricardo Mendes e sai o Joel Moura para a entrada de Henrique. Para a entrada de Henrique. Troca por troca. Ali no lado direito. E entra Ricardo Mendes ali para o miolo. Vai bater guarda-redes Diogo para o meio-campo contrário. Vai saltar ali mais alto o Nelson Sampaio. Recupera Henrique, a jogar ali para o miolo, a jogar para Beirão. Beirão ali no meio dos centrais a perder, recupera a equipa do Marco à falta de Beirão. Atenção, nas costas Beirão, de Pepe. Já tem amarelo. Não, Beirão não. Tinha Migas. Eu penso que o Beirão tem amarelo porque quando marcou o gol cruzou toda a linha de campo e... Não sei se foi ele, se foi o Migas. Agora eu fico na dúvida. Eu apontei para Migas. Estou na dúvida. Vamos ver. Se vir outro amarelo, descobrimos. Joga a equipa do Marco, corredor esquerdo, a parar a sua progressão, a tocar para dentro da área, a bola a escapar, vai limpar Moreira, a despachar para o meio campo contrário, depois há ali um toque do homem do Marco, a bola vai para trás para o seu guarda-redes Paulo, que segura manualmente a libertar novamente para Pepe. E agora é o Marco que encosta o Friamundo atrás, não é? Pronto, com mais iniciativa. Estamos com 20 minutos da segunda 25 parte. 25 do final da partida e o Marco então a fazer tudo por tudo para pelo menos chegar a um golo que lhe dê então mais motivação para depois, quem sabe, chegar ao empate ou até à vitória. Penso que a estreia também deste Nelson Sampaio, um jogador natural de Amarante que já passou por Vila Miasse, Infãs, Liberense, Praiense, Penafiel, Leixões, jogador com muita experiência e que está. Então penso que faz a estreia hoje para esta equipa do Marco 09. Joga a equipa marcoense, na sua zona mais recuada é Dani. Dani vai passar a linha divisória, a abrir para o Hugo Pereira, a meter lá para a frente, passa a sair longo, vai para as mãos do guarda-redes Diogo. Em exercícios de aquecimento no Friamonte está Chicão e também Pedrinho. Um central e um médio. A bola a ser batida lá para a frente. Corta a defensiva do Marco. A bola vai ali para os pés dos homens marcoenses. Vai jogando a equipa do Marco. Corta ali Pedro Martins para Guzman. Mau atraso de Guzman. A bola vai para Paulo Monteiro. Paulo Monteiro a ser desarmado. Ainda Paulo a recolher. A jogar para Moreira. A tirar a bola daquela zona, mas mal. Recupera o homem do Marco. Um remate na barra! Remata o número 18 do Marco, João Rafael, a encher o pé e a bola a beijar a barra da baliza do guarda-redes Diogo.
a informação dada, parecia-me o Ricardo Mendes, mas não, é branco. Desde já o meu pedido de desculpas por esta... por este lapso, não é Ricardo Mendes a entrar. Querias anunciar o nome do sobrinho do realizador, mas afinal ainda não foi. Ainda não é desta. Ao longe parecia. Jorge e o Marco, duas bolas na barra, não é? Exatamente. Joga a equipa do Marco, já passamos a comentar, corta a defensiva do Frimundo, mas é num livre a bola a beijar o poste e agora. É um remate de fora da área, a beijar a barra da baliza do guarda-redes Diogo. Joga a equipa do Fremonde a tirar a bola daquela zona. Vai Beirão ser desarmado, recupera a equipa do Marco. Marco por cima, bem por cima do jogo. Fremonde precisa de reagir. Fremonde agora a ser completamente amordaçado por esta equipa do Marco 09. Acho que o Marco, para aquilo que tem feito, para... Eu sou um homem justo, poderia mesmo dizer que o Marco já merecia até ter marcado. Exatamente. Né? Temos que ser justos para aquilo que o Marco está a fazer neste segundo tempo, a ser a melhor equipa em campo. A jogar agora ali, Mateus, aparece o desarme ali de Henrique, a tirar a bola daquela zona, bem para Beirão. Beirão a tentar rodar ainda, Beirão, no meio ali de dois jogadores. Depois Nelson a tentar o desarme, mas a bola a ficar em poder dos homens de Fremonde. É Beirão, ainda Beirão, a tentar passar ali por Dani, ainda Beirão, a ser desarmado agora por Hugo Pereira, a tirar daquela zona o lateral da equipa do Marco. Mas Beirão sozinho, muito na frente agora, perdeu também essa referência que tinha de Joel ao seu lado, está... Praticamente o Beirão a lutar contra o resto do mundo e o Fremundo arrisca-se também pela forma como está a jogar e a pressão que o Marco está a fazer. Ou controla ou tem a posse de bola, controla o jogo, então vão ser minutos terríveis para... suprimento para aguentar então esta vantagem de duas bolas a zero. Muito provavelmente, atenção a este ataque, eu já iria comentar, quando Pedro Machado se apercebeu da entrada de Nelson Sampaio e também de Fábio Jorge ali para o miolo, quis também o técnico do Fremonde povoar o meio campo com a entrada de branco, mas o que é certo é que, tirando um homem da frente de ataque, faz com que a equipa do Marco suba mais. Completamente, e estás aí, e ao te fazer essa substituição, tirás um avançado para meter um médio, estás a dar também indicação à equipa, queres que a equipa recue para tentar segurar o resultado. E o Marco, ao segurar o seu meio campo, não abdica de atacar, e já criou oportunidades de golo para, e como estamos a ver, neste momento o Marco está por cima do jogo, e vai ser um final de partida com sofrimento por parte da equipa do Marco, ou o Fremonde tenta chegar rapidamente e agora parece-me um... Atenção ao Beirão, excelente o passo de Pedro Alves, ainda Pedro Beirão a tocar para o miolo, pode matar o jogo, o Fremonde remata ao lado de Diogo, perdida incrível de Diogo, completamente sozinho ali na marca da grande penalidade, a tirar ao lado da baliza. É um lance digno para os apanhados no final desta... Agora o Fremonde tinha tudo para matar o jogo. O Fremonde, acho que o Diogo tinha tempo para parar, para fumar um cigarro, passa a expressão, ou tomar um café e dizer ao Paulo Preitas para onde é que queres a bola. E fez o mais difícil. Acho que este, podemos dizer que é o momento da partida. Acho que o Fremonde marcando o 3-0 praticamente arrumava com a questão, sairia daqui com os 3 pontos, e é um falhanço clamoroso por parte da equipa do Fremonde. Diogo poderia ter matado o jogo à passagem do minuto 26 da segunda parte. O que é certo é que Beirão não foi egoísta, poderia ter tentado, viu o seu colega em melhor posição, disse, marca tu, e Diogo a desperdiçar. E agora poderíamos dizer, se o Beirão não tivesse passado a bola e tivesse falhado, iríamos... Ao contrário. O Beirão podia ter passado a bola ao Diogo. O que acontece é que o Fremonde perde aqui uma excelente oportunidade para fazer o 3-0,
e praticamente sentenciar a partida, porque este golo partilhado, uma desvantagem 2-0, é difícil com 3-0 e a faltar praticamente 20 minutos para o final da partida, diríamos que era o checkmate neste jogo. E eu, assim, o jogo continua em aberto para nós que aqui comentamos, e para quem está a assistir ao jogo. É melhor que assim seja, sobretudo para os adeptos do Marco. Para nós interessávamos, obviamente, que o Fremundo chegasse rapidamente à vantagem e saísse aqui com os 3 pontos. Para aquilo que é o jogo em si, este resultado é mais interessante. Para aquilo que são as intenções do Fremundo, este 3-0 era um resultado que sentenciava praticamente a partida. E o Fremundo iria certamente sair daqui com os 3 pontos. Não aconteceu e por isso o Fremundo ainda está em jogo, o Marco ainda está em jogo e tudo pode acontecer nestes cerca de 20 minutos que faltam para o final da partida. Ataca o Marco, vai mexer Pedro Machado outra vez daqui a instantes, joga a equipa do Marco, Mateus abre para a direita para Hugo Pereira, a jogar novamente para Mateus, não segura, a bola sai pela linha lateral, reposição para a equipa do Marco. Do Fremundo, aliás. No Fremundo vai entrar Pedrinho e também o Chicão na equipa do Fremundo. A bola a ser batida lá para a frente, recupera ali Dani, a ser desarmado Dani. Branco a desarmar o seu adversário e o árbitro a mostrar cartão amarelo a Dani. Acho que o árbitro, apesar de tudo, tem estado bem, Jorge, porque naquilo que não tem mostrado dualidade de critérios, tem sido coerente mesmo na mostragem dos cartões amarelos. Não é? Há um jogador do Marco na primeira parte que viu o amarelo, que eu acho que viu e eu não sei quem foi, eu não apontei. Numa falta aqui a meio campo, mais ou menos a posição onde vai ser batido este livre. Joga a equipa do Fremundo por Pedro Martins a meter para a frente. Diogo, atenção ao Fremundo. Diogo a falhar, agora a escorregar na hora exata. O 10 do Fremundo poderia mais uma vez e agora ia tocar para Beirão. Se o Diogo tivesse a altura do Gildo, talvez chegasse lá. É um jogador baixinho na altura, mas grande em qualidade. E agora a não conseguir chegar a esta bola, é mais uma oportunidade que o Fremundo dispõe e que não aproveita, mas essa ao minuto 26, certamente que agora o Marco vai fazer duas substituições. Sai o número 30, que é Mateus. O Mateus. Para a entrada do 41, Diogo Ribeiro. Diogo Ribeiro. E sai também o número 23, que é Alisson. O Alisson. Dois brasileiros a sair. Não vi quem foi o outro que entrou. Já vamos tentar tirar. É o número 41, que é o Diogo Ribeiro. E o outro é o número 28. Kleber. Joga a equipa do Marco. Kleber é mais um jovem, 19 anos, que esta na época está aqui no Marco 09, veio do Bragantino Nacional das equipas, uma equipa de São Paulo, está aqui há duas épocas no Marco 09, é um jogador ainda jovem. Caminhamos a passos largos para o final deste encontro. Estamos sobre o minuto 31. Alterações do Fremundo. Sai Pedro, ou melhor, Diogo Martins. E falta saber quem é o outro. É Pedro Alves. Sai Diogo Martins e Pedro Alves para as entradas de Chicão e de Pedrinho. Alterações esgotadas em ambos os conjuntos. Agora há que acabar com estes, não é? Exatamente. Primeira vez que o Pedrinho toca na bola, ficar sem esférico, mas não tenta recuperar. Ainda Pedrinho a soltar ali para um seu companheiro, que é o Henrique, a perder. Não é Henrique, mas sim o 23, que era Beirão. Corta a defensiva do Marco, agora também mau passo ali de Kleber. Reposição para a equipa do Fremundo.
é para Henrique. Um lateral bastante ofensivo, este jogador que faz a segunda época ao serviço do Fremont. Joga Pedro Martins, ainda Pedro a meter a bola lá para a frente, vai saltar ali Pepe nas alturas a ganhar, a bola sobra para Diogo Ribeiro, aí vai o número 41 com esférica a jogar para João Rafael, ainda João Rafael a fletir para o interior do relvado, a tocar ali, parece-me ser para Fábio Jorge, não é Fábio mas sim Pepe, a abrir para a esquerda, a devolução novamente a Pepe. Jogar ali para a frente, vai ali a equipa do Marco com Xandão no corte, a bola a ser metida lá para a frente, corta a defensiva do Marco, a bola para Dani, a abrir para a direita para o Hugo Pereira, a devolução novamente ao 2 do Marco, Dani vai jogar com o outro central que é Pepe, a passar a linha divisória, Pepe, a tocar para Nelson Sampaio, a abrir para a direita, para Hugo Pereira, a fletir para o interior do relvado, corta a defensiva do Fremundo, a bola para Branco, a falta ali de Hugo Pereira, pontapé livre para a equipa do Fremundo, Branco formado no Futebol Clube Penafiel, se não estou em erro, é o primeiro ano de sénior, e fazer a sua estreia no Fremundo. Agora fora de jogo, assinalado a Beirão. Joga a equipa do Marco. Kleber a jogar para trás para Dani. A tocar para Hugo Pereira. 33, segunda parte. Fremundo vence por 2-0. Joga Dani. Dani a tocar para a direita para o Hugo Pereira a jogar para João Rafael, a jogar para trás novamente para Dani. Fremundo que com estas alterações Exatamente, e a tentar não deixar com que o Marco tenha, possa circular a bola, a tentar controlar o jogo, e agora e a bola ainda é não sai. Joga Guzman, tentou tirar a bola daquela zona. E agora é a tentativa do Fremundo tentar dar a posse de bola, mas com o jogo controlado. E agora é Gildo que vem até ao lateral, e é mais fácil para o Fremundo quando Gildo se aproxima da linha lateral, porque ele é um homem da área e a bola, ele estando na lateral, não cria assim muito perigo. Dizia, quanto aos resultados, para já as informações que temos é que o Robertosa vai vencendo por 4-1 o Sousense, e o Lousada e o Aliados continuam empatados a uma bola. Joga a equipa do Marco, é Pepe a tocar ali com o seu companheiro, a tocar para o miolo, para Kleber, a jogar para Nelson Sampaio, a devolução novamente a Kleber, ali a ser pressionado por um homem do Fremundo, a ter que jogar para trás para Pepe para Dani. Dani a abrir para Hugo Pereira. Hugo Pereira a tocar ali com o seu companheiro, que é o João Rafael, a jogar para trás, para Pepe. Pepe a abrir para a esquerda, para Bruno Matos. A meter lá para a frente, corta Xandão. Lançamento para a equipa do Marco. Joga a equipa marcoense. Um cruzamento agora muito largo. A bola perde-se pela linha final. Pontapé de baliza para a equipa do Fremont. E o Marco, de facto, agora a jogar mais, se quiseres, mais com o coração do que com a cabeça, vê o tempo a passar, vê as coisas não funcionarem, o Fremont muito bem a povoar a zona do meio campo, também recuou as suas linhas, e o Marco tentar tudo por tudo para diminuir essa desvantagem que tem na partida. Mas o Fremundo muito bem a controlar o jogo e a aproximar-se com perigo da agora, baliza do Marco. Agora, Guzman tentava jogar ali para o Beirão, Dani no corte, lançamento já efetuado, Nelson Sampaio a jogar ali, mas recupera Branco, sai Branco a jogar, excelente Branco, ainda Branco ali a ser desarmado na hora exata, parece-me por Pepe.
Tenta sair a equipa de Marco Guzman a pressionar, a ganhar, a jogar para Beirão, ainda Beirão com o esférico, o autor dos dois golos do Fremundo a abrir para a direita e para Henrique, a bola a escapar a Henrique, recupera a equipa do Marco, a sair a jogar a equipa marcoense, vai ali Xandão limpar com um cruzamento, quase um cruzamento para a área, a bola sobra para Nelson Sampaio a meter para a frente, é ali para a velocidade, parece-me ser de Fábio Jorge, a ser desarmado por Xandão, dá reposição para a equipa do Marco. Vai ali o homem do Marco perder, mas depois bem Pedro Martins a tocar contra o seu adversário e a ganhar um arremesso de linha. Pedro Martins é um ferrinho nesta equipa do Fremonte, muito consistente. Muito consistente no meio campo, é um jogador todo o terreno, é um jogador que me faz lembrar Jorge, o Paulo Sousa, que jogava há uns anos no Fremundo, não é? É um jogador que não está por ele, mas está em todo lado, não é? É um grande jogador. Estes dois miúdos, no fundo é a terceira época que estão a fazer ao Fremundo. Há ali uma passagem pelo Pedras Rubras, onde não foram muito felizes, mas são dois grandes jogadores. Para mim são dois dos melhores jogadores desta divisão da elite. É lógico que não conheço todos os plantéis, mas que nós conhecemos é de facto que tem muita qualidade. O próprio Diogo ainda deve estar no banco a pensar assim como é que eu faria aquele gol ali da aberta. Quando estamos praticamente a 10 minutos do final da partida, o Fremundo vai controlando o jogo e... Henrique tentava ganhar um canto. Mas é ser favorável à equipa do Marco 09. 7 minutos é o tempo que nos resta para chegar aos 90, mais do tempo de compensação dado por Marco Cruz. Joga a equipa do Marco com arremesso de linha lateral. Já efetuado para os pés de Nelson Sampaio. A jogar para Hugo Pereira, a tocar curto ali para o recém-entrado Diogo Ribeiro, a abrir, passa a ficar curto com Henrique no corte, mas no entanto a bola a ficar em Fábio, a meter para a área, vai aparecer ali novo corte novamente, quem havia de ser? Pedro Martins, joga a equipa do Marco. Vai ali novamente Pedro Martins roubar o esférico. Adianta a bola a sobrar para Nelson Sampaio. Sai a equipa do Marco, corta branco. A bola para os pés de Pedro Martins. Pode de muito longe tentar a sua sorte. Já foi assim. Em Vila Quis. Já foi assim que Pedro Martins faturou. Do meio campo fez um golo fantástico. Olha aí, agora a informação que eu não estava a perceber do nosso realizador também fez um golo deste género há duas épocas atrás. Joga a equipa do Marco. É Nelson Sampaio, estamos a queimar o minuto 40. O remate, Gilbo, fica a fazer como barreira ali para a defensiva do Fremundo. Corta Pedro Martins, vai insistir Nelson Sampaio a abrir para a esquerda. Joga a equipa do Marco, corredor esquerdo, cruzamento a partir, puxado ao segundo posto. Não chega lá ninguém, a bola vai acabar por não sair. Chega ainda o homem do Marco, corta ali o Chicão pela linha lateral. Reposição para a equipa do Marco. Enfiamento da grande área de Diogo Santos. A tocar curto ali para Kleber, novamente para o seu companheiro, corte ali da defensiva do Fremundo, vai ali recolher Fábio Jorge, a tocar para a esquerda, é para Kleber, a Kleber a tentar passar ali pelo contrário, leva a melhor Henrique, há falta, diz o árbitro da partida, a favorecer a equipa do Fremundo. E agora as equipas, mais um certo nervosismo parte do Marco, é natural que o Fremundo agora também olha para o tempo, estamos praticamente no 5 minutos, 4, 5 minutos, mais o tempo suplementar que o árbitro possa dar. O Fremundo vai segurando para já esta vantagem muito importante num jogo, no frente de uma equipa, como estamos a ver esta tarde, muito difícil, não é fácil. Vencer esta equipa do Marco 09, bater-se muito bem contra a equipa do Fremundo, mas o Fremundo aproveitar essa vantagem trazida do primeiro tempo e a vencer por 2-0 quando estamos praticamente nos últimos 5 minutos deste desafio. Exatamente, Marco Cruz a dizer a Henrique é mais atrás,
E Henrique, obviamente, que aproveita. Lançamento já efetuado, diz o árbitro que era mais atrás, e Henrique lançou à frente. E a dar lançamento agora a favorecer a equipa do Marco. O árbitro a dizer ao jogador do Marco, localizado, a ser desarmado o homem do Marco, a bola a ser metida para as costas da defensiva. É Gildo já dentro da área, ainda Gildo a bailar perante Moreira. O remate segura o guarda-redes Diogo à segunda. O remate de Gildo em, de ângulo fechado, com Diogo a sacudir para a frente e depois a segurar. E Diogo muito bem também esta tarde. Diogo, naquilo que ele tem sido chamado a intervir, a estar muito concentrado, como vimos nesta situação. E agora é o Primo mais uma vez a recuperar a bola, é isso que o Primo tem que fazer. O Primo tem que exatamente segurar a bola. Fora de jogo, assinalado a Guzman. O passe demorou a entrar de branco. Joga a equipa do Marco, a bola nos pés de João Rafael, a abrir para a esquerda, é para a entrada de Bruno Matos, a meter para a frente para Fábio Jorge. A bola vai chegar tranquilamente ali aos pés de Xandão, a despachar, corta a defensiva do Marco do lado contrário, Paulo Monteiro a segurar e depois a limpar para os pés de Guzman a jogar para Branco a abrir para a entrada de Chicão, corredor esquerdo, com muito efeito, a bola a ganhar muito efeito e a voltar para trás. Joga Kleber para... Fazer ricochete, né? Exatamente. A jogar para Hugo Pereira para Dani. Dani novamente para Hugo Pereira. Estamos a minuto e meio dos 90. Ataca Kleber a jogar para Nelson Sampaio. Novamente para Kleber. Jogado para a equipa do Marco. Excelente Kleber. Mais uma vez cruzamento a partir. Corta Chicão pela linha de fundo. Ah, e agora uma boa jogada, um bom entendimento entre o Kleber e o Nelson Sampaio. O Kleber a ganhar muito bem a linha do fundo e a ganhar o pontapé de canto. E agora toda a gente do Marco. Toda a gente do Marco na área. É um lance também que pode ser perigoso para a equipa do Primo. Canto novamente, a bola bateu em Pedro Martins. Novamente. Estamos a um minuto dos 90. Exatamente. Vai tirar o cruzamento do homem do Marco para a área. Corta ali a entrada da área, Branco. A bola vem para Guzman. Excelente Guzman a ganhar em velocidade. Ainda Guzman com o esférico. Vai Guzman contra o mundo. Ainda Guzman. Linha lateral da área. Vai para o chão. Há falta. E cartão amarelo. E vai ver cartão amarelo. É. Este lance é um lance... Hugo Pereira a ver a cartolina amarela. Lance muito importante para aquilo que é o jogo. Para respirar, fazer a equipa subir no terreno de jogo. Mas boa iniciativa por parte de Guzman, a segurar a bola, a deixar então que se aproximasse um jogador do Marco 09, a ganhar a falta. E são mais os minutos que passam e a bola. E vamos quando, neste momento, tem o árbitro assistente que vai mostrar a placa com o tempo mais, penso que mais 3-4 minutos, acho que... Um dos apanha-bolas pôs 4, mas não diz 4. Portanto, vamos ver se serão 3 ou 5. 5 minutos. 5 minutos. 5 minutos é o tempo que resta para jogar aqui na cidade do Marco. Acho que o Primonte tem, a não ser o que aconteça, e já vimos tudo no futebol. O Primonte também já ganhou alguns jogos desta época a acabar, não é? Canto batido, ou melhor, remate direto à baliza de Pedro Martins. Tentou surpreender o 8 do Fremonte com o remate deste livre. E agora é o tudo por tudo. Parte da equipa do Marcos Jorge vai, já viu que faltam 5 minutos e por isso vai pôr a carne toda no assador e vai forçar. E agora, mas na equipa já não tem... Não há discernimento. Não há discernimento, já... Faço mais, tudo mais com o coração, com a cabeça, não é fácil. E sabes que amanhã o facto de estar 2-0 é diferente de estar 2-1. Exatamente, é? Aquelas duas aos postes da baliza do Fremonte também ditaram a sorte de jogo para a equipa do Fremonte. Joga a equipa do Marco, Paulo Monteiro no corte pela linha lateral, reposição para a equipa do Marco, é para... O número 18, João Rafael, a jogar para Kleber, a ser desarmado por Chicão, a limpar Chicão para a frente de ataque. Guzman
tentou ir lá incomodar, o Pepe atrasou para trás, joga a equipa do Marco ali na linha intermédia com o Pepe, ainda Pepe com o esférico a tocar ali para o Bruno Matos, a jogar para Fábio Jorge, ainda Fábio vai ser desarmado, não, ainda Fábio a passar por Henrique, ainda Fábio linha de fundo, vai tentar tirar o cruzamento atrasado, o remate, segura Diogo, não, sacudiu, pareceu-me que iria segurar, mas a bola escapou e sai pela linha de fundo, pontapé de canto para a equipa. Mas a bola ia para a baliza, era a impressão que a bola ia para a baliza também... e que o Diogo não conseguiu segurar a bola e... ia dar pontapé de canto para a equipa do Marco quando estamos com, penso que é 3 minutos do final da partida. Toca o cruzamento a partir, puxado ao segundo posto, o desvio do homem do Marco pela linha de fundo, pontapé de baliza para a equipa do Fremont. Yes, estamos já a passos largos, 2 minutos e meio dos 95, ou seja, do final do encontro. A bater Diogo Santos lá para a frente. Diogo, mais um pormenor delicioso deste. É um brinca na areia, mas é um miúdo humilde e, acima de tudo, um grande jogador. Tive a oportunidade de privar com ele vários momentos há duas épocas atrás e é um miúdo com uma cabeça fantástica. Joga a equipa do Fremont. Agora um mau passe, já estava em posição irregular. Exatamente. Joga a equipa do Marco, Fábio Jorge a jogar para trás, a jogar ali com o seu companheiro, a tocar para o miolo, para o Diogo Ribeiro, agora mal no passe, dá reposição para a equipa do Fremont. Um minuto e meio, a claque do Fremont não se cansa de apoiar a sua equipa, e... ali um choque... Não foi um choque, foi um aliviado à bola e que bate em cheio num jogador, é o próprio jogador da equipa do Marco, que ao estar a bola, acerta em cheio num colega da equipa e quando estamos praticamente a um minuto do final da partida, eu acho que a vitória já não escapa ao primo. O somar mais 3 pontos, Fremont vai passar a somar vitória, 22. O Roberto Alves a 20 e vão abrir um fosso muito grande para as equipas que vêm atrás. E para a semana, Fremont recebe o Felgueiras e é esse derby. Aliados de Bordosa, não é? Aliados de Bordosa. Tem que fazer aquilo que lhe compete o Fremont, que é vencer em casa o seu jogo frente ao Felgueiras e depois esperar naquilo que se possa passar. Nesse jogo, nesse derby, podemos dizer, um derby de paredes entre Aliados e o Rebordosa. E acho que o jogo vai terminar, o árbitro da partida vai mesmo agora, depois deste pontapé de baliza, e termina a partida. Final do encontro no Marco do de Canavelos, o Fremont vence por 2 bolas a 0. E o Fremont, que nesta segunda parte, Pedro Oliveira, podemos dizer que teve a sorte de jogo e acaba com vencer por aquilo que fez durante a primeira parte e a forma como soube defender nesta segunda. Acho também é uma arte defender. Eu acho que o Fremont fez o resultado na primeira parte, aproveitou as oportunidades que dispôs na partida, na primeira parte. Na segunda parte, o Marco, como se esperava, veio para a segunda parte para reagir a essa adversidade, a essa desvantagem de 2 bolas. O Fremont muito bem a defender a sua baliza, teve essa felicidade, como disseste, de ver 2 bolas bater na barra da sua baliza, uma através de um livre direto à entrada da área, outra através também de um pontapé de fora da área, e o Fremont a sair daqui com os 3 pontos, que era o mais importante, e acabar esse fosso já para o terceiro classificado, que é o Aliados, dependendo também desse resultado que se passou no Aliados em Lousada. Mas a vitória muito importante por aquilo que se passou esta tarde. Podemos seguir com uma vitória justa da equipa que marcou, mas o Marco também a demonstrar que tem uma excelente equipa, não a nível exibicional, ainda não ficar nada atrás do Fremont,
penso que não foi até dos jogos melhor conseguidos por parte do Fremundo esta época, porque também encontrou esta tarde um grande opositor. A nível de jogo jogado, o Marco também se bateu muito bem a vender cara esta derrota e ainda a valorizar mais esta vitória do Fremundo. E o Fremundo vai caminhando, continua nesta senda vitoriosa, uma equipa que ao fim de 8 jogos tem 7 vitórias e 1 empate, a continuar nesta senda vitoriosa e a caminhar a passos largos para aquilo que é o seu objetivo, que é ficar nos dois primeiros lugares para depois se apurar para a pulo final de apuramento que dá acesso ao Campeonato de Portugal. Por aquilo que são resultados, aquilo que tem sido a exibição do Fremundo, hoje uma exibição muito consistente, hoje já Pedro Machado a rodar também vários jogadores na sua equipe, hoje à semelhança, ao contrário da semana passada em que só efetuou 2 substituições, hoje também a mexer mais na equipa também. Foi a primeira vez que o Fremundo se viu a perder na jornada passada por 2 bolas e conseguiu dar a volta ao resultado. Esse reviravolta à frente ao Bordosa bem ainda também, se quisermos. Há certos empates que têm sabor da vitória, que são moralizadores para a própria equipa. Foi o que aconteceu. E depois, com este público fantástico, todas as jornadas apoio ao Fremundo. O Fremundo agora vai novamente agradecer à sua claque que o apoia em todos os estádios. Também é o 12º jogador que galvaniza a equipa e sai daqui, o mais importante, com essa vitória e o homem de jogo a ser naturalmente Beirão, pelos 2 golos que marcou esta tarde aqui no Municipal de Marco de Canaveses. Exatamente, praticamente tudo dito. As informações que nos chegam é que o Robertosa venceu por 4-1 o Sousense. O Aliados empatou no terreno do Lousada a 1 bola. E isto quer dizer que a classificação fica ordenada da seguinte forma: Fremundo 22 pontos, Robertosa 20, Aliados 14, está a 8 do Fremundo, Marco 12, Lousada 12 e Sousense 10 pontos. Isto o Fremundo não queria, quererá melhor que acabar esta primeira fase. Sim, mas temos aqui também uma Aparecida que tem 11 pontos, que ontem venceu o Felgueiras, o Felgueiras B, o Aparecida ultrapassou hoje também na equipa do Sousense na tabela classificativa. Tem agora o Aparecida 11 pontos, está aqui no 6º lugar, e portanto aquilo que interessa para o Fremundo não é olhar para o segundo, é olhar para o terceiro, e são já 8 pontos de vantagem sobre o terceiro classificado, porque apuram as suas equipas, ficaram em primeiro, é apenas uma questão de orgulho, porque interessa sim ficar nos 2 primeiros lugares. Exatamente. São esses lugares que dão acesso à pool final de subida para o Campeonato de Portugal, e o Fremundo fez aquilo que lhe competia. Nesta tarde, não posso dizer que foi a melhor equipa em campo, gostei muito da equipa do Marco, acho que o Marco espaços até conseguiu controlar o jogo, e obrigou o Fremundo a muito trabalho, sobretudo defensivamente, e nessa segunda parte é uma concentração muito grande para levar daqui de vencer desta equipa do Marco 09, mas fica este resultado para a história: Marco 09-0, Sporting Fremundo 2, é isso que conta, são mais 3 pontos alcançados para o Fremundo. Da minha parte, agradecer o convite para então comentar este jogo em frente ao Marco 09. É sempre um orgulho poder, como dizia no início, ver esta minha equipa de coração. Sou fremundense com muito orgulho e saio certamente satisfeito com esta vitória do Fremundo aqui no terreno do Marco 09. Para a história fica então este resultado: Marco 0, Fremundo 2, 2 golos apontados por Beirão. Resta-me apenas lembrar esta equipa da Rádio Fremundo que trabalhou para levar até si este encontro. Nas câmaras tiveram Arnaldo Meireles e José Afonso, produção e realização de Pedro Ribeiro, nos comentários Jorge Nunes e Pedro Oliveira. Resta-me apenas desejar-lhe a continuação de uma muito boa tarde e um resto de domingo agradável.